Produtos derivados de leite e os similares terão que ficar separados para não confundir o consumidor. Comerciantes terão que se adequar às novas regras em até 30 dias. Uma recomendação conjunta do Ministério Público Federal, Ministério Público Estadual, Defensoria Pública da União, Defensoria Pública do Estado e Procon Goiás alerta os consumidores e orienta supermercados para a separação de leite e seus derivados, requeijão, queijo, iogurtes, creme de leite, por produtos similares ou análogos. É que muitas vezes esses produtos têm rótulos parecidos, mas a diferença nutricional é muito grande, principalmente para a alimentação das crianças, como é o caso desse leite em pó. As embalagens são muito parecidas e o preço é o mesmo, mas a diferença está na descrição do produto. Um é leite integral, outro é composto lácteo. As semelhanças confundem o consumidor. As informações, elas são muito sutis e, na verdade, o consumidor ele vai muito pela embalagem. Nós somos acostumados a consumir pela embalagem. A gente bate o olho, vê o pudim na caixinha, a gente acha que é o leite condensado. Entretanto, tem a diferenciação. Portanto, essa recomendação tem por objetivo isso, evitar que a população, que o consumidor, possa pegar um produto de forma equivocada, ser intolerante àquele produto e vir a sofrer aí algum dano à sua saúde. Quando a gente vem ao supermercado para comprar um requeijão, por exemplo, a gente vai à geladeira, pega um produto como esse aqui, ó, um queijo cheddar ou um requeijão quatro queijos. Mas quando você vai olhar o rótulo, você percebe que, na realidade, pode estar comprando um produto diferente. Aqui, por exemplo, ó, é cheddar, requeijão cremoso com amido, sabor cheddar. Esse aqui é sabor quatro queijos. Você olha o rótulo? Olha o preço e lá a gente sai. Nunca prestou atenção que poderia não ser o produto específico? Não, tem que olhar. Eu já comprei sem saber. E aí, o que que fez? Uai, não deu o mesmo resultado que o leite condensado precisa. Presta atenção, quando vou comprar eu presto atenção. Tem que olhar sempre, né? Sempre. Senão... olho. Uma lei estadual obriga os estabelecimentos comerciais do ramo alimentício a informarem a substituição de lácteos por produtos análogos no âmbito do estado de Goiás. O cumprimento da norma pode ser feito, segundo o documento, por meio de placas ou informativos em local visível ao público. Foi concedido prazo de 30 dias para que os mercados informem sobre as medidas adotadas. Começamos o trabalho de divulgação e também de aconselhamento e orientações aos associados da Associação Goiana de Supermercado para cumprir as devidas leis. Tanto é que todos os supermercados estão integralmente cumprindo as determinações. E pode se verificar através das etiquetas de preço junto aos produtos mencionados.